A gente que não morre nunca acumula muita coisa. Mas aí eu me toquei. Zumbi não corre. Zumbi não joga golfe. Baixei grátis o aplicativo do LX e desapeguei de tudo. Agora tá sobrando espaço na minha casa. Dá até pra fazer uma festa. Eu morri. Mas não tô morto. Desapega, desapega. Desapegou, entendeu? Desapega.